rapaziada que acompanha o trabalho, Emerson Braza novamente na área aí. Tô falando agora desse cavaquinho aqui, conforme eu falei no vídeo anterior. Se você não assistiu, você perdeu o cavaquinho do vídeo anterior, mas assiste lá, acessa lá. É, vai ser meio difícil você achar que eu tenho 2.800 vídeos no YouTube aí, mas assina o meu canal do YouTube para você ficar sabendo de todas as novidades. É gratuito, meu canal do YouTube é gratuito. Só você se inscrever no meu canal, dá um curtir lá embaixo em todos os vídeos lá para ter mais audiência lá, para dar força pra gente lá. Cavaquinho de 8 cordas, modelo Emerson Braza, caixa de 9, tampo maciço aqui, boca adesivada aqui, totalmente em cedro, captação ativa com afinador, beleza galera? Já tem afinador aqui, regulagem de grave e agudo aqui. E legal que esse cavaquinho aqui é 8 cordas, você pode afinar ele tanto em bandolim quanto em cavaquinho, afinação normal. Cavaquinho bem macio, ó. Se você gostou desse cavaquinho, entra no meu site emersonbrazamusic.com.br ou me manda o WhatsApp 11 94728 2488. No próximo vídeo vou estar falando desse cavaquinho aqui, rapaziada, beleza? Ó, próximo vídeo desse cavaquinho aqui, modelo exclusivo Emerson Braza, caixa de 5, modelo Paulistinha. Vou estar falando desse cavaquinho aqui, tem poucas peças, já vendi mais de 15 peças desse cavaquinho aqui meu aqui, e você pode também comprar o seu. Valeu, um abraço.